na fábrica da Dinamarca, junto com a Logical Design. E Foi a época aqui do tem um Dali. exemplo bacana para mostrar em relação ao voice coil que a Dali usa, né? Como a gente pode ver nos outros vídeos, como é que funciona a responsividade do woofer, aqui a gente consegue ver o funcionamento livre do voice coil. Então, tem um ímã de uma caixa aqui para demonstrar isso, e aqui a gente tem um voice coil tradicional usado em mais de 99% das caixas, né? E nós vamos comparar com o voice coil que a Dali usa, que é um material que eles desenvolveram e que tem um movimento muito mais fluido. Então, vamos colocar ele no ímã para mostrar o funcionamento. Percebam como o movimento ele é arrastado, é um movimento lento, ele não flui bem. Okay. Tá? Agora nós vamos trocar, vamos colocar Esse é o de Captain do Dali. isto. Nossa. Não tem arrasto nenhum. Ele simplesmente cai direto. E é isso Para então que mostrar, ajuda em você não perder detalhes e não falando de ser mais principalmente em veloz. volumes baixos, o pessoal se preocupa se a caixa toca mal em volume baixo, precisa de potência. Isso é uma das características. A caixa começa a perder detalhe porque o woofer não consegue se mover com baixa potência. E assim vai perdendo detalhes, vai perdendo informações da música. Ok, obrigado.